Com o crescimento da religião evangélica em todo o país, tem se tornado também comum cada dia mais vermos pastores cometendo bizarrices. E na internet, muitos deles já se consagraram, como o pastor da Línguas Estranhas, eu vim aqui porque Deus tem martim, pantim, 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 o pastor Karatê, são inúmeras as atrocidades desse tipo de pastores que se dizem homem de Deus. Pastor pular, fazer firula, rodopiar, todo mundo já ouviu. Mas um pastor falar palavrão em cima do púlpito é a primeira vez. Isso mesmo. A moda agora é usar palavras de baixo escalão diante dos fiéis. Infelizmente, hoje em dia, muitos daqueles que se dizem pastores não estão na posição por amar o próximo, e muitos deles nem acreditam em suas próprias palavras. Com isso, mais situações, como a que vamos mostrar, têm acontecido numa grande frequência no Brasil e no mundo, onde homens que chegam à posição de líderes religiosos, mas que não entenderam nada daquilo que proferem, ridicularizando a religião e aqueles que a seguem de maneira íntegra. Então, vamos ver as cenas mais grotescas e até cômicas desse mundo chamado evangélico. É hora de ficar chocado com os xingamentos e loucuras já cometidos por pastores. Os casos que vamos mostrar não é novidade entre o povo evangélico. Parece que até se tornou comum durante pregações acontecer de vez ou outra um pastor ou cantor cometer uma gafe e falar algum palavrão sem querer. Isso mesmo, tá pensando que é só o povão do mundo que tem a boca suja? Pastores também têm, e põe sujeira nisso. Um dos primeiros momentos icônicos aconteceu em um púlpito de igreja no ano de 2019, com a dupla Renato e Roseli, conhecidos como a família Cavalcante. Estava tudo indo bem durante a canção, até que a cantora Roseli soltou esse palavrão no meio da música. Olha só! Só um minutinho, pastora, passa o que mesmo? Só pra conferir mesmo. Mas se você reparar, ela continua cantando como se nada tivesse acontecido. Como se aquilo fizesse parte da música desde o início. Eu só não sei se Jesus gostou muito de saber aonde é para passar a unção. Bom, dias depois, eles junto com seus pastores se pronunciaram sobre essa polêmica. Vamos ver. A parte, Senhor Jesus, quero agradecer primeiramente a Deus, todos os pastores. Então hoje eu estou aqui para esclarecer pro teu coração, você que estava aguardando esse esclarecimento, que no momento que eu cantei, encosta tua mão na dele e passa unção para ele. Foi esse momento que eu cantei, essa palavra que eu usei, não foi o que estão dizendo que eu usei, nem no meu dia a dia eu tenho costume de usar essas palavras que estão dizendo que eu usei nesse vídeo. Ainda mais, irmãos, no altar, que é um lugar santo, o lugar onde Deus nos escolheu para viver os projetos e os propósitos dele nas nossas vidas. Mas não parece bem isso que ela cantou, não. Vamos ouvir de novo. Há três coisas na vida que nunca voltam atrás: a flecha lançada, a palavra pronunciada e a oportunidade perdida. Ou seja, essa cantora querer se desculpar só piorou mais ainda a situação. O correto era assumir o erro e pedir perdão a Deus e ao seu público. Pra caralho não é palavrão. Pra caralho é advérbio de intensidade. Aprendam! Bom, agora é melhor tirar as crianças de perto, que a coisa vai ficar pesada. O que vamos mostrar agora é um pastor que viralizou na web e tem dado muito o que falar.
Esse pastor, que já é bem conhecido por ser intolerante, aparece nesse púlpito, que para muitos religiosos é um local sagrado. É muito alterado na sua pregação e, estando diante de milhares de fiéis, perde totalmente a linha e começa a ofender as pessoas com palavrões de baixo escalão. Eu não tenho papa na língua. Os irmãos, eu não estive lá, os irmãos distribuindo folhetos estiveram aí num evento promovido pela liderança de Fernanda Brum, que diz que é pastora. É mais fácil ela ser prostituta e vagabunda de prostíbulo do que pastora. Isso é. Se alguém disser, a Fernanda Brum é uma prostituta, eu acredito, mas pastora não, pastora ela não é. E eu paro e penso, em que lixo, em que puta espiritual se transformou a Fernanda Brum, em que puta espiritual se transformou a Aline Barros, vagabundas espirituais. Comigo, Jesus pode contar. Se é para fazer contenda usando a verdade, eu sou o homem número um. Você ouviu o que esse homem, que se diz pastor, disse em um local considerado sagrado por muitas pessoas, chamando as cantoras gospel de putas? Cabe esse comportamento de um que se diz homem de Deus ofender assim as pessoas? Como não podemos calar, o que fazemos é compartilhar com todos os nossos amigos e familiares para que todos possam ficar em alertas com esse tipo de pessoa e afastarmos desse tipo de gente. Um vídeo bizarro de uma pastora viralizou nas redes sociais, deixando os evangélicos atônicos. Essa é Janene Alves, a mulher que faz uma pregação em um culto transmitido pela internet. Quando se empolgou ao falar sobre a doutrina, soltou um palavrão e em seguida falou em línguas estranhas. Hoje é normal. Um derraço decanta, vaso de Deus. Pregar a palavra de Deus, descer do altar e passar na distribuidora e comprar cerveja, é normal. Normal o caralho. Normal para quem está sujo, para quem é do altar, se santifique mais, seja purificado cada dia mais, seja santo como Deus é santo. A religiosa pareceu nem perceber que falou uma palavra de baixo calão e continuou a pregação normalmente enquanto os fiéis glorificavam a Deus. Normal o caralho. Normal para quem está sujo, para quem é do altar, se santifique mais, seja purificado cada dia mais, seja santo como Deus é santo. O vídeo onde a pastora mistura línguas estranhas com palavrão está sendo compartilhado na web e tem chocado os fiéis. Essas línguas estranhas com palavrão repercutiu de maneira negativa no ministério da pastora, que a fez vir a público pedir perdão. Vamos ver. Essa é a missionária Jane, e eu vim falar para vocês que eu quero pedir perdão pela palavra que foi na hora da minha indignação, na hora que eu estava pregando. Pode que muitos vai falar que eu empolguei, mas é quando você está muito cheia, assim, sabe, da indignação. Porque saiu lá só pastores. Eu falei, eu me citei. Aí eu falei uma palavra que não é do meu dia a dia, não é da minha índole, não é do meu dia a dia. Quem me conhece mais próximo sabe. Eu estou muito assustada com isso que está acontecendo. Mas eu sei, e eu confio, e eu acredito que há um Deus no céu. E eu estou aqui para pedir perdão, né? Bom, então tá explicado. A religiosa só falou a palavra de baixo calão em um momento de indignação. Mas esse termo não faz parte do seu vocabulário, certo? Mas será que isso apenas comprova que realmente a boca fala aquilo que o coração tá cheio? Mas você sabia que para você realmente não ser um boca suja, você precisa dar um like aqui nesse vídeo aqui? Meu brother, se você gosta do Fatos e Verdade, se você quer apoiar de alguma forma, deixa o like aqui. É muito importante pra gente poder continuar nessa caminhada, certo? Tamo junto. Agora chegou a vez de falarmos de pastora. Isso mesmo, tá pensando que é só pastor que tem a boca suja? Pastoras também têm. Nesse culto, a mensagem da pastora era sobre casais. Até aí tudo bem, mas quando a dita começa a falar do marido em casa, acaba se empolgando tanto ao ponto de soltar até a parte íntima do casal. E você vai lembrar, na casa do meu marido, eu tinha tudo que eu queria. Na casa do meu marido, eu tinha
tudo. Ele me dava joias, ele me dava presentes, ele me vestia, ele me comia, ele me vestia, ele me comia, ele me comia, ele me comia, ele me comia. Então, dava-me para de comer. Então, percebeu o que ela disse? Ela até tentou disfarçar, mas não tinha jeito, a vergonha já estava exposta. O que vemos serve para a gente entender e não cair nesses erros, desacertos nos altares de igrejas. Parece piada, mas não é, a vergonha ficou eternizada na internet. Isso mesmo, essa pastora passou uma vergonha terrível. Por isso é importante termos segurança nos púlpitos de igreja, ter firmeza no que estamos falando para não cairmos nesses tipos de vergonha. Que sigamos as palavras do apóstolo Paulo que diz: procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro que não tem de que se envergonhar, que maneje bem a palavra da verdade. Só lembrando que esse vexame da pastora não é só para rirmos, é sim para que possamos meditar a importância de um bom preparo quando for pregar no altar. Falar que o pastor me comia é de boa. O problema é dizer que o pastor tá comendo as meninas, mas é meu marido. Daí é erro gravíssimo. Caso sério. Isso aconteceu quando essa pastora, ou melhor, essa bispa que se chama Juliana Oliveira. Ela, que é de uma igreja do estado de Paraíba, enquanto pregava, soltou essa frase. Aí até disseram: o pastor tá comendo as meninas, continua sendo meu marido, e cadê o céu? Tá onde, fofoqueira? Vai tomar conta da sua vida! A reação da fala da bispa dá pra ver nos rostos dos rapazes atrás dela. Um até esconde o rosto com a Bíblia. Mas o pior mesmo foi a ampla divulgação desse momento bizarro nas redes sociais, o que levou tempo depois a bispa a esclarecer a polêmica, alegando que fizeram montagens com suas falas. A paz do Senhor, a bispa Juliana Oliveira aqui falando com vocês. E no meio da pregação, eu dei um testemunho de quando a gente chegou aqui há 12 anos atrás, como as pessoas nos tratavam. De que o meu casamento não daria certo, o nosso ministério não daria certo. E as pessoas falavam muito, e eu dei um exemplo. Então pegaram uma parte, um trecho, emendaram com outro trecho, e daí viralizou. Mas eu, como mulher, jamais aceitaria nenhum tipo de traição. Meu esposo, a gente convive há 23 anos, é meu marido há 19. Nunca houve traição, graças a Deus. Aí até disseram: o pastor tá comendo as meninas, tá comendo as meninas. O pastor tá comendo as meninas, continua sendo meu marido. O pastor tá comendo as meninas, tá comendo as meninas. O pastor tá comendo as meninas, continua sendo meu marido. E cadê o céu? Tá onde, fofoqueira? E cadê o céu? Vai tomar conta da sua vida. E cadê? Com o crescimento da religião evangélica em todo o país, tem se tornado cada dia mais comum vermos atrocidades desse tipo em igrejas, de pessoas que se dizem cristãs e evangélicas. Infelizmente, esse tipo de pessoas com essas atitudes só tem queimado ainda mais a religião para aqueles que não acreditam ou que tiveram experiências negativas lá dentro. Mas aqueles que procuram viver de maneira íntegra a palavra de Deus e seguir seu caminho, que não venha deixar que esse tipo de pastor continue enganando multidões. Vamos fazer a nossa parte, que é compartilhar com todos os nossos amigos e familiares para que todos possam ficar em alertas com esse tipo de pessoa. Quem sabe assim podemos calar e o afastarmos a muitos desse tipo de gente.